Boa tarde. A felicidade é de todo mundo, né, com o seu retorno. Eu até vi umas imagens suas nas redes sociais e tinha um blog que perguntou: caiu a ficha, torcedor, com o retorno do Arana? E aí eu pergunto para você, caiu a ficha já para você? E daqui para frente, qual que é a expectativa? Boa tarde, Kika. Boa tarde a todos. Na verdade, minha ficha ainda não caiu, né? Eu acho que logo quando eu cheguei aqui na sala de imprensa, eu já vi algumas mudanças. Fazia muito tempo que eu não aparecia aqui. Eu também vi o torcedor comentando sobre cair a ficha ou não. Eu acho que eu fiquei muito tempo fora, né? Então, pela internet eu via que o pessoal sentiu minha falta, não só dentro de campo, mas ali também, no vestiário, nos treinamentos, nas imagens que a TV Galo transmite. E eu também senti muita falta disso tudo aqui. Então, respondendo sua pergunta, a ficha ainda não caiu, mas a gente vai acostumando e voltando à rotina normal. Daqui para frente é só pensar coisas boas, que ficou lá para trás já foi, não tenho que ficar pensando muito no que aconteceu. Servi como aprendizado, graças a Deus passei por cima de todas as adversidades e agora novos desafios, novos sonhos e bola para frente. Arana, Cláudio Rezende, da Itatiaia, eu queria que você falasse aí dessa expectativa, né, de reencontrar a torcida cantar o seu nome no Mineirão, né, nesse sábado. Você pode ter chance, né, de entrar durante a partida, assim como foi lá em Lima. Você já disse aí que estava preparando para o seu filho ir, né, lá na viagem, e quis o destino que o jogo no Mineirão fosse justamente contra o Bragantino, né, quando você se lesionou. Fala aí, Cláudio. Boa tarde, é verdade. Logo contra o Bragantino, mas sem ressentimentos. Eu até comentei com o Serginho, meu assessor. O Serginho até comentou, falou, pô, logo contra o Bragantino, no Mineirão. Eu falei, não, Serginho, sem ressentimentos, o que aconteceu tinha que acontecer, a gente é profissional, a gente está sujeito a isso, né? Mas felizmente, como eu acabei de falar, eu acho que as coisas que ficaram lá no passado ficam lá no passado. Agora eu tenho novos sonhos, novos planos, né, e estou com muita vontade de voltar, de estar ali no Mineirão, escutar a torcida gritar meu nome, poder estar ali com o grupo, né? Eu acho que todo jogador, eu não conheço um que gosta de ficar fora dos planos, gosta de ficar aqui na fisioterapia. Eu acho que todos querem estar junto com o grupo, podendo ajudar de alguma forma. Comigo não é diferente, eu sou um cara que, pelas imagens aí da TV Galo, sou um cara que brinco bastante nas horas que tem que brincar, resenho bastante, mas gosto muito de trabalhar, então eu sentia muita falta disso. Felizmente estou de volta, tudo está voltando ao normal, né? Então, respondendo sua pergunta, não vejo a hora de pisar amanhã no Mineirão, independente contra quem seja, pode ser contra o Bragantino, qualquer equipe. Eu acho que o que ficou para trás já passou e agora é só pensar coisas boas daqui para frente. Boa tarde, Arana. Juliano Pato, do programa 93 FM Esportes. Arana, com seu retorno, é inegável que o Atlético terá um ganho técnico muito grande. O Coudet vem utilizando o lateral esquerdo, bem aberto ali pela esquerda, com mais amplitude, tendo a ter muitas condições de ataque. Eu queria saber, Arana, como você se vê nesse esquema do Coudet, se você já conversou com ele, porque as suas características defensivas e ofensivas são inegáveis. Você é um jogador diferenciado, um jogador de seleção brasileira, e o Atlético vai ter um ganho muito grande com o seu retorno. Mas eu gostaria de saber de você, como que você está vendo o trabalho do Coudet com a sua posição, com a lateral esquerda. Muito obrigado, prazer falar com você. Boa tarde, prazer é meu. Na verdade, logo quando ele assina com o Galo, eu, como não tive férias, tinha bastante contato com o Rodrigo Caetano aqui naquele período de dezembro. Ele já tinha comentado que o treinador Coudet gosta de trabalhar com os laterais bem ofensivos. E assim, como você mesmo falou, sou um lateral que gosta de apoiar bastante, né? Sou um lateral bastante ofensivo. Então, me sinto bem à vontade. Ele também já teve algumas conversas comigo, já falou que o estilo de jogo que ele gosta, né? Então, eu já estou habituado, já joguei com o Sampaoli por dentro ali, no meio, já joguei com o Cuca, na parte ali de fora do campo, né? Então, estou acostumado a fazer essa posição. E assim, eu acho que me favorece bastante esse estilo de jogo que ele implanta. E agora, como eu falei, eu estou voltando à minha rotina normal, me preparar bem para que eu possa, o mais rápido possível, chegar no meu alto nível, assim como eu estava antes da minha lesão. Um abraço, Arana. Boa tarde para você. Muito boa sorte nesse retorno. Satisfação voltar a falar contigo agora na coletiva. Queria saber de duas coisas, Arana. Seu processo de recuperação ele foi muito lento, né? Você perdeu uma Copa do Mundo, passou por uma fase difícil, é sempre complicado para o jogador ficar tanto tempo afastado. E o seu retorno ele foi muito celebrado pelo torcedor. A comissão técnica, você, naturalmente, porque houve um cuidado para que você voltasse no tempo certo, até para evitar novas lesões, um risco maior. Queria saber se você está 100% seguro para jogar e se 90 minutos hoje já é uma realidade para o Arana. Obrigado. Boa tarde. Sim, na verdade essa lesão ela pede para não queimar etapas, né? Eu acho que foi um tempo muito longo, como você mesmo falou, né? Só eu sei o que eu passei, só eu e minha família sabe, né? As coisas que aconteceram, mas felizmente passamos por isso com a ajuda de muitas pessoas, né? Então assim a volta ela é graduada, né? Eu acho que são fases e fases. Então, os médicos mesmo já me falaram que o meu retorno seria aos poucos, entrando ali os 20 minutos, 30 minutos, como eu entrei agora no último jogo da Libertadores. Então, vai ser uma coisa etapa por etapa. É uma lesão que não permite você queimar etapas, porque o risco é muito grande, mas felizmente essa lesão veio e graças a Deus eu tenho uma estrutura muito boa, que o clube me favorece, com doutor referência aí no mundo, fisioterapeutas também de altíssimo nível, então eu sigo as orientações sem querer queimar etapas, porque eu sei que eles querem meu melhor e eles entendem melhor do que eu. Boa tarde, Arana, repórter Gabriel Souza, da Web Rádio Sintonia Esportiva. Primeiramente, é um prazer estar falando com você, muito feliz pelo seu retorno, todos estamos, né? Pela questão da seleção brasileira também, né? Somos torcedores da seleção brasileira, obviamente, a torcida do Atlético canta isso, Arana é seleção, então isso é o grande objetivo seu, essa característica sua, né? De ser da seleção. Como está a cabeça também para voltar ao quadro da seleção neste novo ciclo para a Copa de 2026. Obrigado. Na verdade, é um prazer falar com você também, novamente, muito feliz. Na verdade, a partir do momento que eu me machuquei, eu já coloquei na cabeça que eu teria que me recuperar bem para voltar a conseguir os meus objetivos, os meus sonhos. E a seleção é o meu foco maior, né? Eu acho que eu quero desempenhar um bom papel aqui no Atlético. E, consequentemente, eu fazendo o meu papel aqui bem feito, time indo bem, as coisas vão acontecer naturalmente. E eu tenho esse sonho de disputar a Copa, isso eu já deixei bem claro, né? Então, eu quero trabalhar em cima disso, me cobrar dia após dia, assim como nessa lesão mesmo. Logo quando eu me machuco, eu já traço um plano, que é me cuidar, fazer as coisas bem feitas, para que quando eu voltasse, o meu foco seria voltar bem. Então, esse é o meu pensamento de sempre, querer ajudar a minha equipe, fazer um bom papel aqui no Atlético e voltar a vestir a camisa da nossa seleção. Boa tarde, Arana. Alexandre Henrique aqui do Super Esportes. Primeiramente, parabéns pelo seu retorno, né? Como todo mundo já falou, todo mundo está feliz por esse retorno seu. Você é um jogador que é muito querido não só pela torcida, mas também é querido dentro do grupo, né? Como você mesmo falou, você é um jogador que brinca muito com o grupo. Eu queria que você revelasse um pouco como que foi esses retornos que você teve, tanto da primeira vez que você foi ao campo, mesmo não jogando com bola, da primeira vez que você treinou com o grupo, dessa primeira viagem que teve agora e, obviamente, desse... seu retorno para jogar mesmo, para poder realizar uma partida oficial de novo. Obrigado. Na verdade, você acaba meio que reaprendendo tudo novamente, né? Eu me lembro que quando eu me machuco, eu não posso apoiar o pé no chão. E aí depois você aprende a andar, aprende a correr novamente. É um período que requer uma cabeça boa, né? É bastante equilíbrio ali, que é um momento bem difícil. Então, graças a Deus, sou bem querido aqui no grupo, aqui no Atlético, tanto com os jogadores quanto com os funcionários também. Então, essas pessoas foram essenciais no meu dia a dia. Sempre passava ali na fisioterapia, me dava uma palavra de incentivo. Então, quando eu vou para o campo iniciar minha transição, todos me desejando força, às vezes ali com dor, porque é normal você ficar um período sem fazer esforço físico, as dores vêm, dor de adaptação. Os fisioterapeutas já tinham me deixado ciente. Então, é bom você ter um grupo que desde a minha chegada aqui, sempre que eu tenho oportunidade, sempre eu falo que desde quando eu cheguei aqui me acolheram super bem, não só o grupo como funcionários. Por isso que eu falei, eu acho que essa lesão veio e graças a Deus ela veio e eu estava num lugar bom onde tem grandes profissionais e grandes pessoas. Então as coisas foram basicamente assim, um pouco mais fáceis de eu passar por esse processo. Boa tarde, Arana, Fernando Martins, Jornal O Tempo. Prazer estar falando com você de volta, seja bem-vindo. E eu queria saber de você, como que você avalia a temporada do Atlético e em que estágio, em que patamar o Atlético está visando as grandes equipes, né? Decantadas aí pela mídia, pelo Brasil afora, como Palmeiras e Flamengo. Você acha que o Atlético precisa de reforços nesse meio de janela? O Atlético também pode perder jogadores como o Alan, estão sendo especulados por outras equipes? Obrigado. Na verdade, a gente vê a qualidade das outras equipes, né? Não é novidade para ninguém, todos sabem. Palmeiras, Flamengo, a gente. São esses clubes Fluminense, que a mídia coloca ali na parte de cima da tabela. E sim, eu acho que é natural quando você tem um grupo de jogadores de alto nível que, quando abre a janela, vai ter proposta para um, para outro. Uns vão ficar, outros infelizmente vão sair, porque assim é o futebol. E sim, eu acho que a gente precisa repor, porque o campeonato é um campeonato muito longo, onde tem que manter o nível de concentração muito alto. Então, por ter bastante jogos, podemos perder jogadores por lesão ou por suspensão, que seja, e tem que ter alguma reposição à altura para entrar e dar conta do recado e manter o nível que a gente quer, que é seguir ali no topo da tabela brigando por títulos. Boa tarde, Arana. Gabriel Amorim, da Rádio da Bola. Prazer enorme falar com você pela primeira vez. Seja bem-vindo de volta, estamos muito felizes com o seu retorno. Arana, quando você pisou no campo lá em Lima, quando o Tchatcho te colocou no jogo, você sentiu uma sensação parecida como se você estivesse estreando nos profissionais? Obrigado. Prazer falar contigo. Na verdade, ontem eu dei uma entrevista, fiz uma gravação, né, o pessoal aqui do Galo, e eu falei justamente isso. Parecia um garoto que sobe da base profissional e estreia, aquele frio na barriga, parece que é tudo novo, né? Mas ali naqueles segundos ali onde o Rubens vem na minha direção para me cumprimentar, para sair eu entrar no jogo, passa um filme na minha cabeça e eu coloco na minha cabeça que eu estou preparado, né? Eu me preparei bastante, sofri no momento que eu tive que sofrer e passei por isso, passei por essa fase, então eu estava preparado. Então, respondendo sua pergunta, parecia um menino da base que sobe e realiza seu sonho, que é jogar no profissional. Boa tarde, Arana. Vitor Barbosa, do canal Fred Augusto. Primeiramente, parabéns por todo o processo de recuperação que você teve que enfrentar e que você já venceu, né? E meio que nessa lesão, né? E a gente sabe que no futebol as coisas mudam muito rápido. E nessa lesão meio que você entra numa máquina do tempo, né? Porque agora você volta ao time e tem muita mudança, praticamente um time que foi meio que reformulado, do lado esquerdo, por exemplo, no setor onde você atua. No ataque, hoje a gente tem o Paulinho, jogador que você atuou com ele nas Olimpíadas. Você tem o Gemerson ali na defesa. Como que você se vê nesse novo Galo? Como que você se sente com a expectativa de jogar com esses novos companheiros? Muito obrigado. Boa tarde. Na verdade, com o Gemerson eu joguei pouco, porque logo quando ele começa a atuar, ano passado eu me lesiono. Com o Paulinho não joguei tanto também, porque lá nas Olimpíadas a gente treinava pouco, era mais em jogos, ou seja, o Paulinho naquela ocasião estava no banco, se eu não me engano, então ele entrava ao decorrer da partida. Mas assim, é tudo na base da conversa. Eu acho que o nosso grupo aqui é um grupo muito unido, onde todo mundo se dá bem com todo mundo, então a gente já conhece meio que as características dos jogadores que jogam ali do nosso lado. É claro que para pegar entrosamento, alguns refinamentos só atuando mesmo dentro de campo, mas isso aí a gente acaba aprimorando rápido, e porque tem que ser também, porque já estamos no meio do ano, então é um jogo atrás do outro, onde não tem jogo fácil. Então, aqui nos treinamentos mesmo a gente já vê a forma que o companheiro gosta de receber a bola, se é no pé ou se é em profundidade. Então a gente tem que ter essa leitura, um pouco de inteligência também, porque infelizmente o nosso calendário se treina pouco e se joga muito, né? Então a gente tem que ajustar essas coisas que faltam na base da conversa e no olhar mesmo. Muito boa tarde, Arana, que é o Marcos Geves do canal Bica Galo. Primeiramente, eu te desejo muita sorte nessa, acho que a gente pode chamar de nova trajetória com a camisa do Atlético. Arana, você foi liberado do departamento médico no dia 9 de maio e somente na última semana, na quarta-feira, dia 7, aproximadamente 28 dias depois, que você entrou em campo de fato. Quanto tempo você acha necessário aí para você se considerar 100% fisicamente para atuar, para voltar a voar quando você fazia anteriormente? Um grande abraço aí, prazer falar com você. Na verdade, esse tempo inteiro que eu fiquei nessa parte de transição, né? Eu acho que eu corri demais. Pessoal que está aqui comigo dia a dia, o pessoal da preparação física gosta de correr um pouquinho, né? Faz parte. Eu acho que eu precisava também desses trabalhos físicos, mas assim, é tudo meio que novo, né? Porque é muito tempo sem jogar, então requer aquele ritmo de jogo que não é igual ao treino, o jogo não é igual ao treino. Mas assim, logo quando eu sou liberado, na minha cabeça eu já estava relacionado, né? E o professor Tchatcho me chama, fala que para eu treinar mais algum tempo, porque eu ainda faltava algumas coisas ainda, eu fazia as movimentações pensando na minha lesão, e esse tempo foi válido, porque eu fui me soltando mais, eu fui perdendo aquela insegurança que eu tinha. Hoje eu já me sinto mais seguro e o mais perto do meu 100%. Então assim, eu acho que nos treinamentos, nas partes que eu tenho que fazer, os específicos depois do treino ali, quando todo mundo termina, eu acho que isso aí vai me ajudar bastante. E conforme eu for entrando nas partidas, atuando, tenho certeza que o mais rápido possível, já, como você falou, já vou estar voando, se Deus quiser. Pedro Spinelli, seja bem-vindo de volta aí. Arana, em 2021, você ganhou um amuleto de sorte, né? O seu filho, o Minighita. E agora, durante esse período da lesão, teve o nascimento do seu segundo filho. Queria que você falasse um pouco disso e como é que fica a questão daquela superstição. Você acha que a sorte agora vai ser dobrada também? Obrigado. Espero, né? É verdade. Ano de 2021 foi muito bom, né? Onde naquele ano lá eu conquistei 4 títulos. Olimpíadas, Mineiro, Copa do Brasil e o Brasileiro. Então, e o meu filho, né? O nascimento do meu filho. Então ele é o amuleto número 1, e espero que o Luigi seja o amuleto número 2, que traga sorte pra gente. Porque, como eu falo, né? Eu acho que pra você ganhar respeito, se identificar com o clube, se tornar um ídolo do clube, você tem que ganhar títulos, levantar troféus. E é isso que eu, desde a minha chegada, eu frisei, isso que eu quero. É, quanto mais títulos eu ganhar, é melhor. Eu quero sempre tá brigando por títulos e alcançando meus objetivos pessoais também. Arana, para fechar, primeira vez que você está sendo relacionado em casa, né, diante ali da torcida, qual que é a sua expectativa? E faz a convocação aí para a massa atleticana também, amanhã, tá lá te apoiando. A expectativa é muito alta, né, já bate frio na barriga, acho que essa noite vai ser um pouquinho complicado de dormir, apesar que minha mulher dorme em quartos diferentes, porque o neném, o Luigi, está chorando bastante na madrugada. Mas assim, feliz de estar de volta, então massa, convoco você aí, ó, sabadão, horário bom, 6h30, o Galão vai jogar aí no Mineirão, né, na nossa casa, temporariamente, e convoco vocês pro meu retorno aí, vou ficar muito feliz, espero todos vocês lá, e obrigado pelo carinho que teve comigo durante essa minha lesão, valeu. Valeu, Arana, boa tarde a todos, bom final de semana.